tomar uma bala na cabeça, tá vendo? Camera! Toma a câmera! Não me dá invoque! Vai ter ficado puto, velho. Ela é mais fácil de achar play, mano, porque se ficar branco, tá ligado? Aham. Uhum. Você sabe que é play. É, então. A direita, direita, te virando, na direita. Aí, ó, é isso. Mentira, velho. Ah, olha o trem salvando o cara, mano. Aí, já embaixo de ti na casa. Vi, vi, vi. O trem salvou o cara, falei. Como é que pode, mano? Faz uma remoque, né? Faz uma remoque, sai remoque. Mas aqui morreu já. Granada. Graças a Deus. Cabecinha dele. Cabecinha dele. Ai, cara. Lá vai. Tá, vamos nós. Aí eu diria... Oh, meu Deus. Caralho, velho. Mano, cadê o revive? Tá de revive. Que bagulho fofado. Isso é muito legal, velho. Mano, tá divertido demais.